velocidade, agilidade e golaço. Fala um pouquinho. Não, o time aí tá de parabéns aí, todo mundo jogou um pelo outro. Tudo deu certo pra nós aí, sempre que eu. E aquele golaço, fala um pouquinho aí. Ah, ameacei de chutar, o cara caiu no chão, e o ano não entrou lá. É isso aí. Tá bom então, obrigado, Adriano. Valeu, é nóis. Até mais. Tchau, amigão, até quando?